Eu jogo a carta mais... Isso é realmente hilário. Isso é estúpido. Ei, Doom, não pode usar os seus poderes para avançar no tempo e finalmente jogarmos isso? Ah, essa é realmente uma ideia genial. Se eu pudesse fazer isso. O que você quis dizer com isso? Por acaso eu tenho cara de relógio? Coxinha. Esse cara me dá medo. Isso tá demorando mais que meus episódios. Vazaram minhas bolas. Eu não lembro de permitir que esse cameraman filmasse.